Boa tarde, tudo belezinha? Oi, boa tarde, gente. Antes de mais nada, meus amigos telespectadores, muito obrigada pelo jogo, foram muito bem. Paulo Brito, parabéns pela vitória. Muito obrigado, hein? Vitória parelha, 12 gols de diferença. Pra tu saber com quem tu tá lidando. Muito bem, mas valeu, gente. Vocês foram muito bem, telespectadores. Eu tava na torcida por vocês. É verdade, eu também. Olha, gente boa, os telespectadores. Foi um bom jogo, grande evento. Ontem foi o dia D do Internacional. Finalmente, Dagoberto mostrou seu cartão de visita. E derrubou a invencibilidade do Caxias. Dagoberto mandou para toda a família abraços, beijos, tudo que tinha direito. Ele estava feliz da vida. Muita gente tá bem feliz. É para toda essa galera que torce tanto pelo Dagoberto também. O atacante definitivamente estreou. No quinto jogo com a camisa colorada, ele marcou duas vezes. Na linguagem do futebol, desencantou. Dagoberto bateu, foi gol! Dagoberto, camisa 20 outra vez! E assim o Inter construiu a vitória com tranquilidade e facilidade. Apesar do Caxias ter mostrado porque chegou a esta rodada com a melhor campanha. Vanderlei, guarde bem esse nome, fez Muriel se esticar todo e contar com o apoio da trave. Gol da trave! Já no chute de Paraná, o goleiro do Internacional não segurou a bola e no rebote teve sorte. Insiste o Caxias, tirou dali. Vanderlei, o cara que fez Muriel trabalhar dobrado no domingo, desperdiçou uma grande chance. Vanderlei bateu, Muriel fez a defesa. O Caxias se esforçou, tanto, que Jean acabou expulso no finzinho. Não foi mal intencionado, mas foi imprudente. Já tinha cartão amarelo. E o Inter, no segundo tempo, nem jogou tudo o que sabia e garantiu a vitória. O time no segundo tempo sentiu o cansaço do esforço realizado na quinta-feira com o jogo da Libertadores, mas a gente saiu a procurar o jogo desde o primeiro minuto. Conseguimos uma vantagem importante. Então acho que está todo mundo para mim, fizemos um grande jogo. Foi uma boa partida, nada além disso. O trabalho continua a partir de amanhã. Foi um grande jogo onde caíram dois invictos. O Caxias, que não havia perdido, e o Dagoberto, que ainda não tinha marcado. Está explicado o porquê de tanta felicidade. E é um jogo que foi um jogo que se definiu em um lance, né, Maurício? Foi. Você vai me dar 5 segundos para falar da grande atuação de Paulo Brito. Senta. Espetacular. Vale a pena exaltar. Uma coisa extraordinária. As imagens mostraram. É. Mas enfim, segue jogo. Bom, o que a Alice está falando do lance que marca a atuação do Internacional, que representa o que o Internacional soube fazer de melhor? O jogo do passe certo, o jogo da qualidade. E aí tem um lance que a gente trabalhou a imagem para que você possa perceber. Olha só. O Guinhaçu faz a jogada, o Internacional com a posse de bola ao longo de todo o primeiro tempo, dá no Dagoberto, que se movimenta, não fica só no lado esquerdo, e descobre o Oscar. Aí para tudo. Tem 7 jogadores do Caxias em volta dos 2 jogadores do Internacional que estão protagonizando o lance. E aí na qualidade de passe do Oscar e na qualidade da conclusão do Dagoberto, o segundo gol. O Inter foi assim ao longo de todo o primeiro tempo. Já tinha sido assim contra o Juan Aurit, que é um time pequeno do Peru, mas está na Libertadores. Teve alguns momentos também contra o Once Caldas em 2 jogos. Moral da história, o Internacional está passo a passo afirmando um estilo. E justamente por causa desse passe que você ressaltou tanto, o Oscar é nada mais, nada menos que a figuraça da rodada muito do Globo Esporte. Justo, merece. Parece que aquela bronca toda com o São Paulo deixou o Oscar inspirado. Depois do gol pela Libertadores, esse passe de calcanhar ontem, né, Dorival? A grata surpresa do ano. Eu torço para que isso aconteça pelas características que ele possui. É um jogador de rara habilidade, que tem presença de área, ao mesmo tempo compõe muito forte o sistema defensivo, chega em velocidade. É um jogador moderno, um jogador versátil, um jogador que pode atuar em qualquer função. Por isso, prepara o espaço no álbum. Oscar é a figuraça da rodada do Globo Esporte.